Salve, rapaziada, mais um dia hoje. Vocês viram que a gente fez a pintura do motor, motor pintadinho, já filezinho. E agora chegou o câmbio, a gente mandou revisar o câmbio, já tá pintado. A gente pintou ele de preto aí, o preto fosco. Colocamos as polainazinhas aqui da Emp, né? Essas polainas aqui da Emp, ela é de silicone, né? É de silicone. Ela é um pouquinho melhor que aquelas pretas que tem pra vender. É que é assim, nessa posição montada, coifa, a maioria estraga por quê? Posição errada montada. O cara põe aqui, ó. Uhum. Pra cima. E aí, ó, tá vendo que ele movimenta assim. Uhum. Se você colocar pra cima, a tendência é ele rasgar embaixo. Sim. Entendeu? Você coloca lateral, não. Aí já era. Aí tá vendo, ó? Movimenta tranquilo, sem esforço. Aqui a gente vai colocar um suporte de motor aqui rígido, né? Da Emp também. A parte de cima dele tá ali, ó, no câmbio também já, ó, que é um travante do câmbio lá da frente. Vamos colocar o suporte do câmbio lá na frente também de poliuretano. Cadê o suporte do câmbio? Tá aí, chão. Ah, tá aqui, ó. Vamos colocar o coxinho do câmbio lá de poliuretano. Falta um suportinho aqui também, que tá guardado aí em algum lugar. Mas enfim, agora vamos subir o câmbio. Subindo o câmbio, vamos subir o motor e colocar o motor no lugar para começar a montar a lataria e montar a parte da injeção, etc, essas coisas assim. Mas é isso. Assim está o verdinho, já a gente vai colocar o motor no lugar. Eu vou vir aqui mostrar para vocês a hora que tiver o motor no lugar, certo? Vamos que vamos, tamo junto. Bora. Aí, rapaziada, ó, freia disco, 5 furos. A tita cresceu. Se não me engano, é 5-100, né? Não. Esse daqui. Sei, cara, eu não cheguei a entrar nesse detalhe com ele, não. Mas aí, ó, mano, ficou perfeito, ele fez bem justinho tudo. Uhum. E aí ele se preocupou nessa altura aqui, ó, que é o que a gente tava conversando. Ah, sim, dele ficar da mesma altura desse daí. A mesma distância daqui é aqui, ó. Esse daí, a tração vem mais pro lado esquerdo, né? Se eu não me engano. A maior força vem pro lado esquerdo, né? É? Se eu não me engano. Uhum. É bom colocar esse daí do lado de lá. Mas lógico que ele vai ter blocante 80%, então ele vai forçar esse daí também. Mas não é original, né? Cubo que não é original não aguenta tanto igual original. Por que a gente fez? Esse disco aqui, rapaziada, só pra vocês ficarem cientes aí. Esse disco aqui, se eu não me engano, eu comprei na... Não lembro se foi na Ancona ou se foi na Crestana. Foi na Crestana. Eram discos virgens com o cubo do Fusco. Aí você faz a furação que você quiser. Eu fiz 5-100, se eu não me engano, tá? Faz muito tempo que eu fiz isso. Só que esse cubo aqui não é igual ao original, né, mano? O original é diferente. O original aguenta cacete mesmo. Aí entra um original Volkswagen, ó. Então, aí, aqui, ó, o que aconteceu? Desse lado de cá, o cubo comeu, entendeu? Esse lado de cá, o cubo comeu. Quando eu tinha 66, que foi quando meu 66 quebrou, aí quebrou a ponta de eixo, aí eu desisti dele e mandei pra funilaria, porque eu não tinha dinheiro pra reformar o câmbio. Aí eu falei, ah, já que vai fazer o bagulho, já vamos fazer tudo de uma vez. Aí parei por causa disso. Por causa disso que eu fiquei um maior tempão com 66 parado, porque eu não tinha dinheiro pra arrumar o câmbio. Na época era, sei lá, R$1.500. Era a mixaria. Mas nós estava durinho. Então é isso. Vamos colocar esse disco de freio aqui no Fusca. Traseiro. Dianteiro já tem. Também foi comprado lá na Crestana. Com pinça de Celta, se não me engano. E atrás é pinça de Tempra. A gente só precisa descobrir ali se é mesmo de Tempra pra gente terminar de fazer o suporte. Aí ficou perfeito, mano. Ficou da hora o bagulho. Aí ele só falou, compra o parafuso maior. Pra colocar. A tinta cresceu o bagulho. É. Normal. Mas ficou top. Vamos colocar ficou, aí no ficou lugar. Ficou bem feitinho, mano. Ficou legal. E aqui tem o... O adaptador. O adaptador de 5205. Top. Então o trabalho danado pra lixar, porque tava bem enferrujado. Uhum. Mas é isso. Vamos que vamos.
Aí, câmbio no lugar, certo? Colocamos o suporte rígido da AMP. A bomba de... Cadê a bomba de combustível, Alec? Ó. Bomba de combustível aí, novinha. E é isso, vamos pra cima. Bora montar o Fuquinha. Vamos que vamos, vai ficar da hora. Fala, galera. Beleza? Iniciando mais um vídeo aí, ó. Da continuação do carro do Marquete. É, a instalação já... Como, não sei se vocês já viram, já foi feita a instalação do câmbio. Não vi não, hein, que eu não filmei isso daí. Coxinho rígido, ó, a frente e atrás. Esse carro tá com blocante 80%. E agora a gente vai colocar o motor para poder passar o chicote da FT 450. Vai ter embreagem Ceramic Power aí, ó. Embreagem muito boa aí, galera. Esse daí é o pedal leve da Ceramic Power. Então, uns 350 cavalos aí, eu acho que vai. E agora a gente precisa fazer a furação do sensor de óleo, temperatura, né? E o bloco dele não tem. Então a gente vai fazer o furo, passar o macho. E vamos dar continuidade aí. Passa um pouquinho de graxa, muita gente vai falar, poxa, mas vai cair cavaco lá dentro e tal. É assim, galera, não tem jeito, o motor já tá fechado. É uma coisa que geralmente eu faço particularmente antes. Mas o motor tá fechado, não tem o que fazer. Então a gente passa um pouco de graxa na ponta. Automaticamente a graxa lubrifica e joga o cavaco pra cima. Como vocês estão vendo aí, ó, o cavaco. É assim que a gente faz o furo do sensor aí. Beleza, galera? Agora a gente vai trocar, passar outra broca e depois o macho. A maior. Maior. Passar a maior. Esse serviço que geralmente faz pra mim é magrão retífica, né? Quando eu mando pra lá pra fazer o motor. Como o motor já tá pronto, não tem o que fazer. Graxa na boneca aí, galera. Graxa. E vamos lá. Mais uma. Aí, galera. Agora, primeiro macho. Vou fazer a rosca do sensor. Do mesmo jeito, gente. Devagarzinho. Passa. Passa com graxa, ó. Pro cavaco grudar na graxa. Lá. Mostra lá, Guilherme. Que o buraco tá sem cavaco e é os cavacos no. Ó! Oh. No macho. Vixe Maria, hein? Você é o cara, né? Aí tira o excesso. Paciência, mano. Tem que ser feito na manha. Quem não tem a manha... Não entra não. Não entra no esquema não. Esse daí já vai. E aí, rapaziada, ó. Embreagem do carro do Marquete aqui, ó. Ceramic Power aí. Pra quem precisar, ó. Aí, ó.
O Alex também comprou pro Fusca dele, o mesmo modelo. Né, Alex? Você comprou pro seu carro do mesmo modelo? Mesmo modelo. Aqui. Pedal leve, 980 libras. Com pastilho, disco. É o que tem de melhor no mercado. Top. Agora, né, mano? O pedalzinho fica gostoso. A embreagem dos caras é da hora. Libra. Eles são maior, né? Que eles são longos. E aí o suportinho era bem menor que veio, e a gente fez um suporte aí, ó. Top, galera. Dando sequência aí no carro do parça aí. Te acompanhar aqui. Entendi aí, galera, ó, o suporte era esse. Fala de novo. Só pra vocês entenderem aí, ó, o suporte era esse e foi confeccionado esse do lado aqui, ó. Porque esses bicos aqui é do Volvo, 42 libras. Bosch. É isso aí, macho. Ó, fabricador aqui, galera. Fala aí. Fala aí o quê? O que você tá fazendo aí? Esse daí não é do carro do Marquete? É do carro do Marquete. Então, o que você fez aí? Fabricando suporte de bomba. Bomba e filtro. Fala galera, beleza? Gravando aí pro Marquete, né? Pra ele fazer o vídeo dele lá. E aqui tá em que pé? A gente tá fazendo, dimensionando o chicote. Eu particularmente, eu gosto de fazer assim, galera, ó, porque vai ficar tudo dimensionado o tamanho. Eu vou vir com pra vocês entenderem, ó. Eu vou vir aqui, ó. Coloca o corpo de novo no lugar, certo? Aí, por exemplo, ó, é PS10. Aí eu vou fazer o chicotinho, vai vir direto aqui, ó. Entendeu? Clipado todo, sem emenda. Então, eu gosto de confeccionar chicote para FT dessa forma. Porque fica tudo muito dimensionado. Agora eu vou passar os positivos, alimentação, 12 volts, para começar a vir dando um acabamento na malha náutica. Vai ficar tudo bem escondidinho, tudo muito bem bacana. Como a parte dianteira aqui, ó, que nem eu tava explicando, foram feitos tudo com conexão rápidas. Aqui, ó, para vocês entenderem, galera, ó, tá vendo aqui, ó? Aí você só vem aqui, ó. Aí a gente temos uma bomba da dinâmica, 12 bar, com filtro dinâmica lavável. A mangueira que eu uso é uma de nylon. Ó, ela não dobra. Parede grossa.
Eu, particularmente, aqui na oficina, a gente só faz com essa mangueira pra quê? Pra evitar vazamento, certo? Durabilidade dela é bem, bem maior. É, e aí é isso aí. Foi passado toda a parte de coisa, falta chegar a dosadora. Vou montar a dosadora aqui, né? Aí, a Fulltec tá no porta-luva, o Guilherme vai mostrar. Ainda falta do acabamento terminar. Mas é isso aí, vai ser mais ou menos isso. Passa lá pra dentro. Aí passa lá pra dentro. Mostra lá, Guilherme, onde vai ficar a Fulltec. Fulltec, como ele já tinha comentado aí, ó. É no porta-luva. Falta colocar o suportinho e tal. Mas é no porta-luva, vai ficar virado pra ele aqui, ó. A nano vai ser aqui embaixo. O chicote ele desce por ali, ó. Passa ali dentro e desce aqui. Aí. Aí vem. Vem pelo cantinho. Aqui, ó. Os terminal de bateria vai ser o terminal de engate rápido, que ainda falta mudar. E vai vir a caixa de fusil aqui, ó. Que é relé e fusíveis. Certo? Vai acompanhando aí que a gente vai dar continuidade ao serviço. Eu não tô fazendo mais não, porque... Aqui, galera, na verdade está sendo feita uma pré-montagem. Vamos fazer linha de combustível, fazer toda a parte da elétrica, né? Tá aí o diagrama de como vai ser a parte da FT, né? O gerenciamento, roda fônica, tudo mais. E aí foi colocado o motor no lugar, as latas ainda falta pintar, mas é mais para adiantar o serviço, fazer toda a parte de chicote. O Marquete tá vindo em segunda-feira pra gente funcionar esse motor junto, porque esse motor tá muito justo. Esse motor não foi feito por nós, né? E eu expliquei pra ele que eu não funciono do jeito que tá aí. Entendeu? Tá justo demais. Ele vai vir aí e a gente vai ver o que vai ser feito. Se vai mandar pra retífica novamente, pra pessoa abrir, conferir as folgas. Do jeito como tá, eu não monto. Entendeu? Eu não funciono. Beleza? Valeu!